Eles não conseguiram abrir a porta, então destruíram o chão. Talvez esse seja o santuário de Shaak. Espero que esse caminho...
precisa ser rebaixada. Tudo foi levado. Jonah! Lara, o que houve? Chama a Corianka. Corianka, alguém roubou o escudo. Então a Maru já pegou. Ele não arriscaria trazer para a cidade. Deve estar ainda mais fundo dentro da montanha. Tudo bem, eu vou procurar. Thank you.
ובלצ'קיקלה פצ'קטב תומנקשול לקולל. מטושנת לוקוצ'ול להשכבנו. פוצ'יליל, נשבל כונס החולל. וואקו קולקן מוצ'ייק קאצ'יל. כבתק קלן תקווה, מויין סוף מיאש פחל אקסוטל. בלדו קלטן. אל תחוב, ידע לק מקנן, אך בטלו. ידו כימס הלום. Silovich kose tulak al kujilik. Ishbal kubutsu kiusal silinguich. Todo cheio, não posso carregar mais nada. Vinci polki kaukatuba, tutanin tipisce. Todo cheio, não posso carregar mais nada. Nematin willig mich bald. Indikes machimba mantats. Tudo cheio, não posso carregar mais nada. Thank you.
Deve ter uma entrada. Por ali. Catipulti tu alei sunul colelo, tu cabezato belle chaki calo? Sani. Catipulti guaya nu tal tu shianon? Ah, Sani. Custum guacu betic. Kimesbil. Hachuhahil. Kimesbil le mashku tabesicuba ujecat le holo. Kimesbil le mashop jana lusuculop di cuculcan. Jonah, a Corianca estava certa. A seita levou o escudo mais para dentro da montanha. Corianca, a Lara achou. Escudo do Criador da Era. Sabia que era verdade. Ele é lindo. Eu... Encontrem-na! Droga. Lara, o que foi? Tem alguém aqui. Matun putzul mischete lukustal! Rakin helvesikon! Beora, beora! Laili topoleche! Merda, tem mais deles! On escalantik tum benkinsilil! Μάτσε και σου χώκο λουέγεται. Rourke, droga! Kraft!
Vaso ruim não quebra mesmo. Ela conseguiu o escudo! Atirem nela! Espero que esses tenham sido todos. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Não tenho espaço suficiente para isso. Preciso voltar para a vila.
Certo, tô aqui.